Hello, povo! Boa tarde! Hoje eu nem vim conversar com vocês, né? Só tô mostrando algumas coisas aí. Tô passeando aqui agora com a Larissa. A gente foi ali no laguinho. Eu tô ali em volta do laguinho, assim, pensando que de noite eu fico escutando uma cantação de sapo ali em volta. Eu tô assim, onde será que esses sapos estão? Dizem que eles ficam debaixo da terra, né? Não sei se é verdade. Não, volta! Vamos voltar. Eu tô assim, nossa, imagina se aparece um aqui, gente. Meu Deus. Eu saio correndo. Sem contar aquela pererequinha que tava ali, né, aquele dia. O Aender foi, tocou ela, ela veio pra cá. Então, vai que ela aparece pra cá também. Ela tava aqui, ó, em plena luz do dia que ela fez. Esticada nessa varandinha aqui, ó. Acho que o piso tava geladinho, ela tava gostando.